Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do Lançou Pra Onde e tá tudo semi-funcionando aqui, né? Por que que eu digo semi-funcionando? Aqui deu bom, né? Aqui realmente tá tudo ok, ó. A única coisa que eu fiz aqui foi colocar uma placa de condução térmica, duas na verdade, né? De alumínio. Aqui no meio, para quê? Para que ela conduza rapidamente a temperatura do vapor aqui para a nafta aqui embaixo. Isso faz com que a nafta fique ali perto dos 200 graus o tempo todo, né? E aí o giro acontece mais rápido e os pacotes ficam dispostos dessa maneira assim, ó. Tá vendo? Os pacotes aqui estão vazios, só que sempre vai sobrar espaço aqui, ó, para quando eu utilizar a nafta que tiver aqui dentro, ele vai continuar puxando e esses três pacotes aqui somem. Tá, então aqui já ficou perfeito. E o plástico que fica parado aqui, ele acaba esfriando, né? O plástico ele não tem tanta massa assim, né? Ele tem 20 quilos só e ele só tem. E ele tem um calor específico muito baixo. Então não faz diferença praticamente nenhuma pro ambiente esse plástico parando aqui durante esse tempo. Tá, então aqui deu bom. O semi é por causa daqui, ó. Eu coloquei o autocoletor aqui em cima. Né, mas eu não me atentei que o filho da mãe aqui do bichinho pode colocar o ovo aqui, ó. Ele pode colocar o ovo aqui. Para resolver isso aqui rapidamente, para a gente não precisar mexer em mais nada, porque eu acho que eu poderia colocar esse cara aqui, né? Nessa altura aqui eu poderia colocar ele, tá vendo? Eu posso subir um de altura e colocar ele aqui. Até dá para fazer, ó, tá vendo? Ele consegue pegar tudo aqui dessa altura aqui. Mas só para não fazer esse carambolê todo aqui, o que que eu vou fazer? Eu só vou tirar esse cara aqui, então a próxima vez que eu for fazer, eu já sei que essa sala vai ter que ter pelo menos 5 de altura, né? Para eu poder trabalhar com esse cara dessa maneira, né? Nessa altura aqui em cima, tá? Então eu vou tirar esse cara daqui. Desmonta aí, alguém deve estar vindo já essa altura. E eu vou colocar mais um autocoletor aqui, ó. Assim, ó. Já em cima da nafta aqui, tá vendo que tem nafta aqui, ó? Então eu vou deixar já o bracinho dele aqui encostado na nafta. E aí ele consegue pegar esse último bloquinho aqui, ó. Que inclusive tem um ovo parado ali, mas eu coloquei pra não remover os ovos, né? E eu já deveria colocar, na verdade, porque eu acho que já tem sete. Não, tem cinco criaturas. Cinco. Já tá contando com esses dois ovos aqui. Tem um ovo ali, vai sair. Ah, então tem quatro só. Ó, já tem duas mucura de pedra ali, ó. Duas mucurinhas de pedra. Então já tá rolando já. Eu vou colocar esse cara em pé aqui. E aí eu ponho um cano radiador igual eu fiz aqui, ó. De alumínio. Aqui nesse ponto. E aí ligo esse aqui na eletricidade. E aí eu passo aquele sensor de ciclo pra cá, assim. E aí eu resolvo todos os problemas com um remanejamento simples de equipamento. Tá ligado na eletricidade? Não. Vamos lá. A gente tá passando por um problema elétrico na base. Como assim elétrico? Então, o cabo de 20K, ele já não tá mais aguentando, tá? Quando usa as duas refinarias aqui ao mesmo tempo, o cabo chega no limite e fica vermelho. E isso tá me gerando já algumas falhas já no sistema elétrico. Aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó, já tá com dano já de sobrecarga, ó, o adaptador de cabo potente. Aqui também, então eu já preciso começar a pensar em trocar os cabos já. Né? Não é muito obrigado a fazer isso agora, mas seria interessante já começar a pensar nisso, porque só acontece mesmo quando fica tudo ligado ao mesmo tempo na base, né? Tudo que tem para estar tá ligado praticamente fica ligado aí dá essa quedinha na energia. Vamos ver. Pronto, aqui tá resolvido, ó. Aqui tá tudo certo. Eu vou desconstruir já esse daqui, ó, que eu já não vou mais precisar dele. Vou desconstruir esse aqui também, ó, porque eu já tenho já umas mucuras de pedra ali dentro. Tá? Eu vou colocar esse último aqui. Esse último ovo eu vou trazer para cá. E aí eu vou já colocar aqui para trazer ovos para cá para dentro, ó. Olha lá, carregou ali já o ovo que tava faltando, ó. Eu coloco essa configuração aqui para 20%, igual tava antes já, e já fica tudo certo. E aí eu já posso até matar aquelas mucuras ali se elas não vão botar mais ovo, para elas não ficar me atrapalhando no viveiro aí. Então aqui é 20%. Pronto. Como é que tá a situação dessas mucuras aqui? Deixa eu ver. Essa mucura aqui, ela tá em 46% de reprodução, beleza. Ela ainda bota mais um ovo e a chance dela botar ovo está em 56% para mucura de pedra. Ó, uma das mucuras de pedra já tá adulta. Então já vai começar. Olha lá, já começou a reprodução dela. E aí agora ela vai ficar comendo rocha ígnea, né? E com a rocha ígnea ela mantém essa proporção aí de ovos, né? Então eu coloco aqui na sub 10, já tá, né? Depois eu posso passar para 9.
E esse coletor aqui eu deixo em sub 1 para todos os ovos de criatura. Então os ovos de criatura já estão começando a vir para cá. Então já deve ter um monte de cascudinho aqui, que já tá tudo virando... virando cal. Né? Então o cascudinho, ele obrigatoriamente ele passa pelo período dele de infância, né? E aí ele vai ganhando temperatura, né? E aí ele consegue, antes de 5 ciclos, ele consegue virar adulto. Então ele solta o casco dele, de pequeno, né? Que dá 5 quilos de cal. E aí depois ele vira adulto e ele morre por temperatura. Né? E aí ele solta o casco. Então a gente tá na eficiência máxima que o cascudinho pode dar. Tá? Então todas as ovas de cascudo estão vindo de lá de cima pra cá. Beleza. Aqui tá tudo certo, aqui tá tudo ok. Tudo ok. Deixa eu ver as outras mucuras aqui que elas estão me oferecendo. Essa daqui tá com 50% de reprodução, 61. Elas estão praticamente na mesma, né, as mucuras. 51, 61. É, deixa elas aí. É, tá com 5 criaturas, né, contando com esses dois ovos aqui. Então botar mais dois ovos já. Eu tenho que tirar daqui a mucurinha e a mucura. Não quero mais que traz pra cá. Acho que provavelmente alguém vai vir laçar aqui. E é isso, né, aqui já era. Acho que não tem pra onde levar se laçar. Mas beleza, por enquanto deixa rolar aí. Tá tranquilo. O que importa é o que interessa. Vamos ver como é que tá a minha situação de radiação aqui. Ok, vamos lá. Vamos começar a brincadeira aqui então. Eu vou aproveitar essa temperatura aqui pra plantar algumas plantas aqui que precisam gerar pra mim a semente mutada, né? Até aqui tá chegando 75 rads, ó. Por causa da radiação aqui não tá passando, né? Deveria tirar um pouco desse material aqui para passar um pouco mais dessa radiação. Né? O problema é que se eu tirar aqui embaixo aqui, com esse essa sala tá com quantos blocos? Tá com 68, então dá para tirar sim. Dá para tirar porque dá para ir até 96. Né? Então tudo isso aí. É porque são 5 turbinas, né? Não cabe 5 turbinas dentro de uma sala esticada, se eu não me engano. Vamos remover aqui. Na verdade tem que remover aqui só. Essa área aqui, para deixar passar um pouco mais dessa radiação, para ver se sai uma semente de lírio milagroso mutada. Eu acho que eu não tenho, né? De lírio milagroso, porque a gente tem que começar a fazer essas mutações logo, mano, que senão não vai dar tempo. Quer dizer, tempo vai ter que dar, né? Que vai ter que acontecer. Deixa eu ver aqui. Trigo das neves, flor de seda e rangárvore. Caniço, eu não tenho nada ainda. Vou ir no planeta do experimento 52B, lá tem caniço, né? Grama gasosa, não tenho. Cogumelo negro, eu acho que eu até teria. Mas tem lá também no experimento. Vinha de saleiro eu não tenho. Alface do mar eu tenho, mas eu não tenho nenhuma mutada. O alface do mar. Pimenta coquinho eu vou fazer agora. Balde do pântano eu não tenho. Lírio milagroso, tá vendo? Eu preciso dele mutante, ó. Lírio milagroso. Lagafruta eu tenho como trazer. Eu vou lá buscar, tá? No asteroide invertido. E o broto brocoso que eu ainda nem... É broto brocoso mesmo. Eu falei feijão brocoso, eu me corrigi. Mas realmente eles mudaram pra broto brocoso. Caramba, bicho. Tá, vamos lá. Então vamos começar já a tentar executar essas... Ó, ficou a sala aqui, ficou ainda com 79 blocos ainda. Agora a radiação vai passar um pouco mais. Tá chegando ali 203 de radiação. Já vai me ajudar já. Mas eu acho que só funciona se os duplicantes colherem, né? Eu preciso que os duplicantes façam a colheita quando a colheita tá pronta. Porque não... Ou não, não cai, né? Ela cai sozinha. Porque o trigo das neves cai lá no bioma, ele cai mutado. Não precisa ser um duplicante que... não precisa ser um duplicante, não. Só que eu acho que o fato aqui é que os drecos não estão deixando ela na situação de colheita, né? Então o que eu vou fazer? Eu vou tirar essa daqui. Ó, ela tá vendo? Ele comeu, ó. E ela volta de novo pra 91%. Eu vou tirar essa aqui, eu vou habilitar essas daqui pra colheita de novo. Ah, tá ativada já, inclusive. É que eles só não alcançam, né? Mas de cima não estão. Por que a de cima tá, não tá e a de baixo tá? Os duplicantes alcançam aqui? Não, né? Eu queria botar uma escada aqui, ó. Só que não dá. Teria que tirar essa porta aqui. Vou botar uma escada aqui. Ou descer por essa lateral aqui, colocando uma porta aqui nesse canto. Só que aí vai pegar a temperatura dessa obsidiana que tá aqui no canto. Mas deve tá fria já, né? Não, 207 graus não é frio não, Marcelo. Só pra te avisar. É um pouco quente, 207 graus. Se eu tirar essa porta... Caramba, como é que eu vou descer aqui, mano? Eu teria que tirar esse autocoletor daqui. Ai, que saco. Tá, vamos plantar a pimenta aqui. Não, eu fico perdendo muito tempo ali olhando pro vazio. Então eu vou plantar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá bom até aqui. Ok,
Porque ele vai ir perdendo, né? A radiação vai perdendo força conforme eu vou fazendo as plantações. Aí o feijão tem 3 de altura. O feijão não, o feijão. A pimenta, 1, 2, 3 de altura. E aqui a, tá passando a escada aqui no lugar certo. Beleza. Aí embaixo aqui eu já vou plantar o quê? O que, que eu posso plantar junto? Eu posso plantar junto a lagafruta? Não, né? Ela só vai até 40 graus. Deixa eu ver aqui que eu não lembro. Lagalarta, pé de lagafruta. De 15 a 50. Sim, dá pra plantar. Dá pra plantar. Pra eu colocar dentro de uma mesma sala sem precisar fazer outro... Bom, eu tenho que trazer pra cá água poluída. A temperatura já tá certa. E aqui eu faço o seguinte. Essa água poluída já tá a 42 graus. Perfeito. Eu só puxo uma ponte pra ela. E o próprio jogo repõe, né? O meu próprio sistema repõe essa água poluída já direto. Não preciso ficar me preocupando com a reposição. Puxa daqui ou daqui? Puxa daqui, ó. Puxa daqui. E aqui ela vem pra cá. E já resolve o problema desse aqui. É que eu não quero fazer um outro andar aqui. Porque se eu for colocar outra planta aqui, vai perder, né, radiação. Vai filtrar essa radiação. Eu não queria perder tanto assim. Olha lá, tá vendo? Eu já dei uma perdidinha boa. Eu queria aproveitar essa radiação, ó, ainda. Tem bastante rádios aqui. Então vamos lá. Aqui eu vou usar o pé de lagafruta. Comida. Aqui é bloquinho normal, né? Eu tenho 166 toneladas de terra ainda. Fora o que eu posso pegar, né? Pelo espaço afora aí. Então aqui, vou puxar assim. Como é que ficou a situação aqui? Tamanho da sala, 49 blocos. 63 blocos. É que eu tô pensando se eu vou usar fertilizante aqui. Acho que eu vou usar assim. Coloco aqui assim, ó. E eu já isolo essa temperatura pra cá e pra cá. E aí eu puxo até o final mesmo. Pimentas coquinhos, cadê? Plantar. Como aqui tá muito perto do reator... Vai dar semente rápido, né? Deixa eu ver aqui como é que fica aqui o autocoletor. Se eu colocar ele aqui no meio, eu tenho que tirar uma planta. Mas aí ele pega tudo, ó. Ele pega embaixo e em cima. Eu posso colocar ele deitado, mas aí os duplicantes não conseguiriam passar pro lado de lá. Né? A não ser que eu tivesse uma entrada pelo outro lado. Eu até posso fazer essa entrada pelo outro lado. Colocando uma escada aqui por fora, aqui, ó. Inclusive, aqui dentro é embaçado tirar, porque aqui dentro tá passando a tubulação de magma, né? Só que ela praticamente não tá pegando, não tá roubando temperatura. Tá assim, ó. O cano tá a 200 graus já. Vai aquecer demais essa área se eu abrir aqui. Então não. Não abrirei. Inclusive, a pimenta coquinho, ela vai... Fosforito, né? E eu tenho o fosforito infinito dos drecos aqui em cima, aqui, ó. Já tá até no esquema. Começou plantio. Aí eu vou fechar aqui. Aqui e aqui. E aqui eu coloco... Uma estação de agricultura, certo? Então eu vou tirar esse aqui mesmo. E aí eu consigo colocar em pé aqui um... Putz, eu não acredito que tem um cabo bem no meio do caminho. Ai, ai, vamos lá. Se eu vou tirar ele dali... Bom, acho que já alguém vem aqui pra... Tá entregando fosforito, isso sim. Tô nem aí. A sala ficou com... 63, tá bom. Aí, beleza. Tirou a pimenta coquinho. Eu vou colocar isso aqui... Nessa altura, ó. Pra não pegar ali no cabo de... De alta tensão. Deixa eu desmontar isso aqui, né? Que eu não vou precisar deste. E aqui eu posso colocar qualquer coisa. Deixa aberto, né? Que aí passa mais radiação. Se eu deixar sem o bloquinho aqui, vai passar mais radiação. Olha lá, ó. Vai me ajudar. Será que essa radiação tá indo lá pra baixo, né? Onde ela tá parando aqui, ó. E energia. Dá pra puxar daqui? Dá sim. Pronto. Isso aqui já resolve o meu problema. Aí aqui é... Lagafruta eu não tenho aqui, né? Eu tenho que trazer, né? Aqui no... ainda tá escrito feijão brocoso, ó. Tá escrito feijão brocoso, eu não tô maluco, não. Tem que ir lá buscar o outro negócio lá. Vamos lá. Quem vai lá? Receptor de teleporte. Transmissor de teleporte. Quem vai? Quem vai? Quem vai? Quem vai? Quem vai? Gabriel Ketchup. Foi escolhido. Mano, é VaptVupt. É VaptVupt. Lá vem ele. Entrou. Teleportar. Bora. Buscar só a semente, só. E talvez... Deixa eu... Tem comida aqui. Tem 320 mil calorias de barrotone. Olha aí. Tem banheiro. Pô, ele não morre aqui, não. Tem um monte de mucura. Tinha mucura de pedra aqui já. Ok. Esse aqui eu abandonei, né? Esse asteroide aqui. Eu falei, mano... Não... Aqui, ó. Vamos lá. Eu vou carregar semente de lagafruta. Cadê semente? Semente. Que semente mais tem aqui além de lagafruta? Acho que só, né? Tem algum ovo vacilando aqui de... Faz o seguinte, ó. Leva essa explosão de êxtase... Leva semente de lagafruta e leva ovo de criatura se tiver. Imba. Quando quiser, viu? Pode vir.
Tá permitido o uso manual. Ele está esperando. Ou é a quinta tarefa dele? Ele não dorme no, na luz. Aí sim, hein, Gabriel. Acabei com sua vida. Tem uma geladeira cheia de barrotone aqui, mano. Nem sabia. Bom, eu mandei trazer tudo quanto é ovo de criatura. É, tem energia aqui. Ele se vira. Tem energia, né? Pior que não tem não, hein? Não tem carvão. Tem aqui, ó, um pouquinho de carvão. Tem mais? Deveria ter, né? Toma um pouquinho aqui. Ele tá tentando dormir desde aquela hora. Ah, ele pôs o carvão ali, ó. Beleza. Aí, garoto. Pronto, agora ele vai rechear ali com sementes. Isso, já trouxe já o que eu preciso. A semente de lagafruto já vai cair lá no outro. Deixa ele carregando as coisas aqui. Que eu vou. Deixa ele aqui, deixa ele aqui, deixa ele de castigo. Volta lá. Enquanto ele vai carregando lá, esse material tá saindo aqui embaixo, né? Cadê? Tá saindo aqui. Deveria tá saindo aqui, né? Só que eu acho que eu arranquei tudo. Eu arranquei tudo quando eu precisei de metal. Eu saí desconstruindo tudo que era de metal no desespero. Joga pra cá e joga aqui. Perfeito. Olha como é que tá a situação aqui do magma. Olha o vácuo já formando aqui, ó. Nesse ponto. Lembra que eu falei da estranheza do magma? Ó, reparem, ó. Eu tenho 170 kg de magma aqui que não pinga. Aqui eu já tenho 334. Aqui 495. 658. 822. 900. 1000. 1300. Até chegar lá no canto, ó, que tem o bloco do tamanho máximo, que é 1840 quase, ó. Se fosse qualquer outro líquido, ia escorrer até o limite, né? Mas o magma não. Ele fala, não, hoje não. Hoje eu não vou fazer isso aí, não. Tô de boa. Aí, deixa rolar aqui. Aqui tá rolando. Vamos ver, o material já deve ter chego aqui. Então, as sementes estão disponíveis para eu plantar, aí, enfim, né? Semente de lagafruta, 39. Plantar. Certinho. É, a lagafruta tem que ser a seca? Acho que tanto faz, né? Sempre vai brotar, sempre a semente que vier vai ser multada, né? Agora eu fiquei em dúvida. É, lagafruta seca, é isso mesmo. Tá aqui, ó, original. Porque eu não tenho como plantar outra, né? Acho que eu não posso fazer ela virar a outra. Tá, agora eu preciso mexer aqui em algumas coisas. Eu tenho que tirar esse cara aqui, tirar esse cara aqui, tirar esse cara aqui. Porque eu preciso fazer algumas retiradas de material aqui. Algumas chegadas e algumas retiradas de material, né? Caramba, esse cabo de automação tá passando no lugar pior possível, mas eu vou tentar não mexer nele. Logística. Eu preciso de um carregador de transporte nesse ponto aqui. É, eu tenho que virar ele ao contrário, né? Para ele não me atrapalhar, eu tenho que virar ele ao contrário. Na verdade, o carregador de transporte vou pôr desse lado aqui, que ele vai retirar a comida, certo? Aí aqui e aqui são receptáculos. Acho que eu pus do lado errado. Não, o receptáculo não tem automação. Perfeito. Dois receptáculos de automação. Então aqui vai ter que vir. É terra, não é? Enxofre. Eu tenho enxofre aqui o suficiente? Eu não gastei enxofre com nada. Eu tinha um pouquinho aqui. Só um pouquinho, 36 toneladas. Então, para um vem enxofre e para o outro vem fosforito. Né? Então vou fazer aqui mesmo, ó. Na verdade, eu posso utilizar, aproveitar aqui, eu já tenho um carregador aqui. Aqui, ó. Aí eu coloco aqui, ó. Um para fosforito e um para enxofre. E aí eu coloco o carregador para cada um. Assim e assim. Aí você carrega fosforito. E você carrega enxofre. E você leva embora a comida. Que é. Cadê a comida? Onde que é mesmo a saída da comida? Pior que eu tenho que tirar a comida daqui também, desse viveiro aqui, né? Não tô tão errado assim, não. Eu tenho que tirar a comida desse viveiro aqui também, pô. Porque as mucuras vão morrer aqui. Eu vou tirar a comida por aqui, ó. Então aqui eu vou ter uma ponte. E aí eu vou sair com esse material para encontrar com esse daqui em cima, ó. Aqui. Então aqui vai ter uma ponte para baixo. E aqui vai ter uma ponte para cima. Certo? E aí um carregador aqui também para comida. Só que esse carregador aqui, ele não vai. Não vai estar tá resfriando ele, né? E agora, Marcelo, o que que você vai fazer? Qual vai ser seu truque agora, Marcelo? Se eu tirar esse bloco aqui e colocar o carregador de transporte deitado, eu posso pingar uma nafta lá de cima aqui para baixo. Porque aqui já está no vácuo, né? Aqui já é vácuo. Olha que perigo, mano. Tem lixo radioativo aqui, ó. Pra zoar o vácuo aqui é dois palitos. Se ficar muito frio.
Eu vou ter que fazer isso, mano. Vou ter que montar um esqueminha aqui. Fazer assim, ó. Esse bloco aqui sai. Aí eu vou colocar aqui uma torneirinha. Esvaziador de garrafa. Já tá tudo funcionando lá. Já. Então o Ni1 é fosforito. É solo cultivável? Não, agricultura, né? Fosforito. Agricultura. Lá em cima. Agricultura. Sub 8, na verdade, né? Porque senão ele não passa pra cá. E você é diversos. Isso mesmo, diversos enxofre. Sub 8 também. Você vai entregar fosforito. Agricultura, fosforito. Sub 9. E você, diversos enxofre. Sub 9 também. Eu posso colocar pra carregar os dois aqui, colocando sub 10 momentânea. Né? Só pra ficar carregado já. Eu tenho que diminuir um bloco aqui em algum lugar, né? Mas isso não é problema, não. Faltou eletricidade nesse carregador aqui, ó. E lá dentro tá energizado e falta eletricidade aqui. Já tô começando a fazer tudo de aço já, né? Vocês perceberam, né? Tá sobrando. E aqui tudo que for comestível e ingrediente de cozinha. Assim, perfeito. Bom, de enxofre tá bom já. Eu posso colocar sub 8. Aí ele mesmo vai carregar assim que tiver disponível, né? A passagem. E o fosforito, mais um pouquinho eu coloco sub... Não, 5 toneladas já tá bom. Sub 8. E aí ele já vai carregar já. E assim que tiver disponível de cima, ele já carrega também. Ó. Perfeito. Aqui eu coloco uma gotinha de nafta e um carregador de transporte virado pra trás. Qual que é o problema do carregador de transporte daquele lado lá? Se alguma mucura morrer aqui, nesse bloco, o autocoletor não vai pegar a carne. Mas esse vai. Esse pega. E aí eu posso colocar pra ele alguma outra coisa aqui depois. Porque essa incubadora vai sair. Vai sair agora, inclusive. Vamos lá, vou puxar a naftazinha pra cá. Ativar autocoletar. Quanto deu? 24 kg, tá bom. E aí vai um autocoletor aqui. Carregador de transporte, quer dizer. Ele vai... Nossa, ficou certinho, porque ele vai ter que ficar virado pra cá. É isso. Assim. E eu preciso energizar ele. Assim, beleza. E aqui é comestível, né? Comestível e ingrediente de cozinha. Vai tudo pro mesmo lugar. Faltou alguma ponte? Preciso tirar os trilhos daqui de dentro. Certo, tirou. E agora eu passo o trilho pra cá. Certinho. Coloco um cano radiador aqui. Pra ter essa transferência de temperatura. Bem nesse ponto. E é isso. Tá pronto. Será que eles conseguem construir tudo aqui? Eu preciso só derrubar a nafta aqui, né? Deixa só eles... 107 graus. Tira já esse cara daqui. Como aqui já está no vácuo, né? Então não tem problema. Posso só desconstruir isso aqui pra nafta cair, ó. De qualquer maneira, não passaria, né? Mesmo que tivesse gás aqui, não passaria, que a nafta não ia deixar. Olha lá, caiu a nafta. Agora eu faço o bloco de volta. E ele fica trocando temperatura ali sem parar, né? Aí agora o carregador... Olha lá, tá até baixando a temperatura já do carregador de transporte. Perfeito. E aí essa sala aqui ficou muito grande agora, né? Isso, tá com um bloco a mais. Onde eu posso pôr esse bloco? Põe aqui. Vai voltar agora. Perfeito, 96 blocos. É isso aí. Então, tem um erro no projeto aqui, né? Tinha que ter, né? O carregador não vai conseguir alimentar esses aqui de baixo aqui. Eu vou ter que descer ele mesmo um bloco e vou ter que tirar o cabo de automação aqui. Ou colocar uma ponte, né? Posso fazer uma ponte aqui. Antes, fazer a ponte primeiro, né? Pra não desligar a bomba lá embaixo. Faço a ponte aqui e aí eu desço ele um bloco e aí ele consegue carregar aqui. Porque ele não vai conseguir carregar aqui, tá? Nessa altura aqui, ó. Ele não alcança. Tem que ficar branco o bloco que ele tem que alcançar. Por que que eu tô adiantando isso aqui? Porque, ó, tá vendo? Os blocos ficaram brancos, ó, tá vendo? Os de baixo e os de cima, ó. Se eu colocar um pra cima, lá, os blocos verdes, tá vendo? Não tá pegando, então ele tem que ficar branco, que é sinal que ele vai abastecer esses blocos. Tá, então, esse cara fica aqui. E a automação sai fora. Apesar que tá verde aqui o tempo todo, mas é melhor não, né? Melhor não. Pronto, agora ele tá no ponto certo, ele consegue pegar tudo aqui dentro e consegue entregar tudo aqui. E aí eu tenho as duas temperaturas aqui. Putz, pior que tá no limitão da temperatura, hein? Que filha da mãe. É, aqui em cima tá bem mais quente. Pô, tá dando 54 graus aqui. Achei que tava mais frio aqui. Bom, a pimenta coquinha, ela vai até 85, né? Então pra ela tá tranquilo. O problema foi aqui, ó. Tá no limite, ó, de 50 graus. Vou fazer uma gracinha aqui, dar uma resfriada. Aí depois eu acho que ele mantém. Meteu aqui uma placona de condução térmica de gelo. Só pela maldade. Aqui no cantinho. Pronto. Agora tá automatizada a entrega do material e a saída do material daqui também. A única coisa que não tá automática é a colheita, né?
colheita ela é automática, mas o duplicante tem que vir até aqui. Se você quiser, você não precisa que o duplicante... faltou a eletricidade. Você não precisa que o duplicante colha, tá? A semente acaba caindo no chão sozinha. Só que ela cai com a porcentagem padrão, né? Ela cai com a porcentagem... Quando o duplicante colhe, tem todos os bônus, né? Da agricultura do duplicante. Ó a temperatura caindo. 3, 2, 1. E... vai, meu filho, constrói isso aí. É o manual. Placa caindo, temperatura. Vai virar água. Vai escorrer pra lá. E vai trocar a temperatura. Contudo, ela vai dar uma baixadinha ali na temperatura, é claro, né? Porque a água tava fria. Só que já ela vai igualar aqui, né? Vai ficar morno de novo, ó. Ficou 2 graus, mas já ela volta. 15 graus ela retorna. E aí agora que eu dei essa baixada na temperatura, eu posso simplesmente vir aqui e secar. Assim. Acabei fazendo um airlock aqui de novo sem querer. Olha lá, já tá nascendo de novo, ó. Olha lá. Entendeu? A temperatura vai subindo. Vai igualando de novo. Ficou em 38 graus aqui, 36, tá bom. Porque não tem nada que tá trazendo temperatura pra cá. Na verdade, tá diminuindo, né? Que é o que tá dentro dos canos aqui, ó. Esses canos aqui. Vou até fazer uma barreira térmica aqui com eles aqui, colocando o cano radiador de alumínio aqui, assim, ó. Que aí ele vai dar uma segurada nessa temperatura. Que vem de cima pra baixo. Que aí eu consigo equilibrar aqui. Ficou bom, tá ótimo. Tá automatizado aqui. Tá automatizado aqui, tá automatizada a saída. Aqui também tá tudo certo. Aqui tá ok também. Tem quantos bichos já aqui dentro? 7 de 7. As mucuras tá na hora de sair, né, mucuras? Sair na base da porrada. Mucura, atacar. E falta uma. Todas já botaram os últimos... O último não, né? Elas botariam ainda mais um ovo. Ih, comeu a carne ali, a filha da mãe. É... atacar. Boa, ela comeu a carne antes do bicho... Caiu a carne. Essa aqui não quer morrer, não. Morreu. Eu poderia também tirar o carvão daqui, né? Mas eu levaria pra onde esse carvão? Por enquanto, na verdade, tem até um lugar pra levar, né? Que seria aqui, né? Pro forno aqui. Que tá produzindo carbono refinado ali infinitamente. Mas deixa aqui, por enquanto. Carvão que se dane, né? Bom, beleza. Vamos começar a se preparar aqui, então. Pro deslocamento lá pro asteroide do experimento 52B, né? A maior parte das coisas... acho que já tá pronto já a maior parte. Eu vou tirar só 2 módulos de bateria aqui, ó. Que eu vou trocar pelo módulo do pioneiro, né? Tirar aqui os dois. Tira você e tira você. Pronto. E aí eu vou trocar aqui pelo módulo do pioneiro. Colocar mais... Módulo do pioneiro precisa de pelo menos 2, né? Então, vamos no aço? Vamos no aço, né? Tungstênio eu tenho bastante também, pô, mas o meu aço é infinito, né? 1, 2. Sobrou espaço. Dá pra fazer 3? Então, toma. 3. Eu precisava dos 3? Não, só preciso de 2, né? Que eu desço e construo a plataforma. Então, tá bom. Aqui, 3 tá bom. Módulo do pioneiro. Eu vou levar 3 duplicantes pra lá, né? Vai ser a Jana, o Gabriel e a dupla de Gabriel, né? Vamos lá, vamos dar uma olhada no interior aqui, o que eu preciso mexer. Eu preciso fazer algumas alterações. Putz, sabe o que eu devia estar fazendo já? Eu esqueci, mano, era para eu estar fazendo oxilito. Caramba, mano, deixa eu ver se eu consigo... Vamos botar para fazer e aí entre esse episódio e outro eu deixo fabricando. Até mesmo que já está no finalzinho desse episódio. Sabia que eu estava esquecendo alguma coisa, mano. Eu tenho ouro, tenho tudo, tenho oxigênio já sobrando. Um monte de coisa aqui, tem um espaço aqui, ó. Vamos lá. Eu posso tanto... Vamos lá, vamos pensar. Oxigênio líquido, ele funciona, mas ele é muito frio. Ele vai resfriar muito o local onde ele tá e pode me prejudicar. O oxilito, ele sai da refinaria de oxilito numa temperatura padrão de, se eu não me engano, 30 graus. Tá? Então, mesmo que eu fabrique ele aqui dentro, se eu tirar ele daqui a tempo, ele não muda muito a temperatura, não. Então acho que é isso que eu vou fazer. Eu vou fazer umas 2 refinarias de... O problema é que a conta não fecha, né? Pra refinaria de oxilito, a conta não fecha. Computador... Cadê? Não é refinar? É refinar, Marcelo. 2 refinarias de oxilito já faz um estrago, já. Ela gasta 1.200, né? E eu tô sem... Eu tenho essa eletricidade, mas eu não tenho... O meu tronco, né? O meu backbone não suporta isso. Colocar 2 aqui, assim. Já tem 2 cabos passando aqui. Então, para eu já deixar no esquema, eu coloco uma saída aqui, ó.
Então, eu vou colocar uma ponte aqui, uma ponte de saída para cá, né, que traz o material de lá para cá, e a outra aqui que leva o material para lá. E aí eu tiro esses dois aqui assim. E aí, por que que eu tô falando que a conta não fecha? Porra, mas você pegou um negócio difícil para construir, hein, Pedro? A conta não fecha porque ele usa 600 gramas de oxigênio por segundo. Então, uma bomba só não dá conta e duas bombas é overkill, né? Então, é sempre bom trabalhar com as duas bombas, que aí você mantém, né, a produção. Mas por que não coloca 500, né? Por quê? Então, eu tenho essa área aqui com uma boa quantidade de oxigênio, 5 quilos, e eu tenho aqui embaixo também que eu já produzo direto. Essas duas bombas aqui, elas estão levando para onde esse oxigênio? É que eu tenho bomba lá em cima já, né? Eu tenho duas seções de bombas aqui que elas são o suficiente para abastecer a parte superior. Então eu vou trocar. Eu vou pegar essas duas bombas aqui para abastecer cada uma. Vai. Olha, tá até na reta aqui, mano. Que é isso? Tá maluco? Aqui, ó. O excedente de uma vem para cá e o excedente da outra. E agora, como é que eu passo aqui? Tem problema não. Já já eu resolvo. Opa! E o excedente da outra vem para cá. Podia dar um de espaço para colocar um autocoletor no meio, né? Para abastecer eles com o ouro. É ouro, né? Que vai? É 600 gramas de oxigênio, 300 miligramas de ouro e energia. Bastante energia. Ele gera 600 gramas de oxilito por segundo. Por segundo. Tá? É bastante oxilito e bem rápido. E aí a gente vai colocar esse oxilito para descer aqui, ó. Eu vou ter que colocar esse cara um bloco para mais para lá. Não cabe, não dá para colocar nada aqui em cima, né? Ou dá? Ele tem 3 de altura? Ele tem 3 ou 4? E agora? Ele tem 4 de altura. Ele parece ter 3, né? Igual a refinaria de metais. E agora, como é que eu vou fazer aqui, ó? Aqui eu posso puxar esse cabo aqui. Se ligar tudo ao mesmo tempo, ele fica com 1.450. Mas ele não fica, né? Não tem como. Ele não vai rolar. E aqui eu posso colocar dois transformadores, ó. Então eu posso pôr um transformador aqui e outro aqui, ó. Então eu vou ter que mudar esse cabo aqui, né? Aqui e aqui, tem que trocar. Viajar com o oxilito é muito fácil porque você leva ele muito fácil para os locais, você transporta ele manualmente muito fácil, né? Ou com trilhos, dependendo do local, né? Com trilhos, se você transportar o oxilito com trilho no espaço, você se lascou, tá? Você se lascou. É, esse aqui vai vir para cá. Na verdade, eu vou colocar a ponte aqui e vou passar esse cabo direto. Então, eu vou dar um pliers para cá e vou pôr uma ponte aqui, ó. Uma ponte aqui. E aí, esse outro eu vou trazer daqui, ó. Assim que alguém quiser vir aqui trabalhar, né? Os duplicantes estão daquele jeitão. Aí, aqui dentro já tá tudo certo, né? Tem comida para caramba, 400 mil calorias, uma geladeira cheia. A bomba tá ali, só esperando. Essa bomba já podia estar desligada já, na verdade, né? É a reposição dos trajes e 68 caniço, muito mais do que o suficiente. Eu tô indo para um planeta que tem caniço, né? Então, tanto faz. Tem traje lá, eles conseguem se virar, beleza. Aqui tá tudo já no esquema. Eu só vou precisar trazer para cá o oxilito, né? E aí esse cara aqui, não sei nem por que ele tá aqui ainda em cima desse. Tira daqui. Desconstrói aí. E eu coloco um armazenador ali para trazer para cá o oxilito. Então, aí beleza, já fizeram aqui o trabalho. Cabos de ferro. Esse cabo ele vai subir por aqui. Ele vai passar até aqui. Então é uma ponte para você, uma ponte para você. Construíram já aqui já, né? Então é só dar um pliers aqui, um pliers para cada lado. Pliers aqui e um pliers aqui. Perfeito. Eles não alcançam esse cabo? Claro que não, né? Nessa altura aqui, põe uma escadinha aqui. É melhor do que desconstruir em cima. Não vai dar ruim. Eu tô falando que eu preciso puxar esse cara e eu não puxo, né? Eu não lembro onde o oxilito cai. Se ele cai do lado direito ou do lado esquerdo. Eu acho que é do lado esquerdo. Então dá pra puxar esse cara dois blocos. Ó, aqui é encostado. Aí um, dois blocos. Certo? Por que que eu preciso de dois blocos? Que eu preciso de um autocoletor. Eu preciso disso aqui, ó. Eu preciso de um autocoletor em pé, né? Que vai carregar um armazenador para colocar o ouro, para deixar automático, e um carregador de transporte para levar o oxilito embora.
E o carregador de transporte pode ser aqui, né? Não, é aqui. E aí esse trilho eu já deixei no esquema. Era um bloco para trás, né? Mas tudo bem. Que ele tem que sair aqui, ó. Assim. E tudo isso ligado na eletricidade. Acho que é isso. Quanto eu tenho de ouro disponível? Mas gasta pouco ouro, tá? Metal refinado. Ouro. Sub-10. Aí aqui vai carregar oxilito. Oxilito é consumível, né? Minério consumível. Oxilito. Perfeito. Ele cai aqui. Aqui já está pressurizado, né? A temperatura aqui. Então ele não vai sublimar, né? Não vai ter sublimação. Tá tranquilo. Acima de 1.800 gramas tá a atmosfera. Ele não sublima. Ó, já começou a sair pimenta coquinho, ó. Show de bola. Será que já tem alguma já para análise? Acho que não. Já saiu uma colheita inteira já de pimenta coquinho. Isso é bom. Vamos construir isso aqui em sub-10 para finalizar logo e fazer a tubulação. Antes que eu me esqueça. Então aqui é tubulação, uma ponte aqui, uma ponte aqui, uma ponte aqui. Bom, eu vejo como é que fica isso aqui. Né? Se, na verdade, eu não vou ver não. Já vou desconectar já aqui já. Vou desconectar. Na verdade, tem que desconectar aqui, né, Marcelo? Se você colocar três, né, refinarias de oxilito, você vai ter um consumo de 1.800, né? Você vai ter um consumo. Ainda a conta ainda não fecha. Você tem que colocar, acho que é 5, né? 5 refinarias de oxilito, aí você vai ter um consumo de 3 quilos. Alguma coisa assim. Mas, meu, é overkill. Duas já é muito, tá? Duas refinarias já é muito, porque produz 600 gramas por segundo. Faltou eu colocar esse último aqui, né? Quanto eu tenho de ouro? 1.000 quilos. Uma tonelada e 300. Isso aí produz muito oxilito. Olha lá. Já produziu 10 quilos, ó. Aí já vai cair 10 quilos aqui embaixo. Pimba. Não, 10 quilos não, já tem 20 quilos aqui. Ih, rapaz, ele tá saindo na temperatura produzida lá mesmo, hein? Caramba, eu jurava que ele. Acho que ele tá pingando aqui, ele já tá. Não tá dando tempo, tá trocando temperatura muito rápido. Eu não precisava fazer esses caras aqui também, né? Eu poderia ter feito eles ali embaixo. Tá produzindo oxilito na temperatura ambiente. Ele não é produzido mais a 30 graus. Fui tapeado. Vamos ver aqui se ele tá saindo mesmo. Acho que aqui tá mostrando melhor, né? Esse aqui, vamos ver. Né? Ele já tá saindo na temperatura que tá dentro. Né? Mudaram a mecânica. Aí não, aí é prejuízo, pô. Eu vou ter que tirar ele daqui. Tem que tirar todo esse setup que eu fiz aqui e trazer ele para outro lugar. Aqui não tem espaço para botar os dois lado a lado aqui, né? Eu posso fazer aqui, ó. Posso fazer aqui nesse espaço aqui. Acho que é até melhor tirar esse cara daqui. Eu não uso mais ele. E aí eu vou fazer essas duas refinarias de oxilito aqui no centro aqui, ó. Aí tem oxigênio de sobra, tem tudo. Putz, eu fui seco para fazer lá porque elas aquecem bastante, né? As refinarias de oxilito. Eu queria aproveitar, né, esse calor já lá dentro da sala de vapor, mas foi mudado, né? Tá bom. Tá ok. Finalizar esse episódio por aqui. O próximo episódio a gente viaja. Já construíram já. Os módulos estão construídos. Próximo episódio a gente já viaja com o oxilito já de sobra. Tudo certo. A gente se vê no próximo episódio. Eu poderia também colocar um reservatório de gás aqui. E ele cabe agora 27 toneladas, né? Só que eu consigo abastecer. Eu consigo abastecer no mesmo rate de produção do oxilito, pô. Acho que não faz muito sentido eu estar produzindo oxilito, não. Eu posso tirar um módulo do pioneiro. Ué, porque aí dá pra pôr 27 toneladas dentro dele de oxigênio. Eu já tinha feito isso em outra série. E aí eu tiraria um módulo. O problema é que pra construir aqui eu tenho que tirar um, dois, três. Acho que é 4 ou é 5 de altura? 4, 5. Eu teria que tirar essa bateria aqui também, eu acho. Um, dois, três, quatro. Putz. Tem que tirar a bateria. Aí chegando lá eu coloco a bateria de volta, né? Que essa bateria eu construí já lá no asteroide. Coloca aqui, ó, um tanque de gás. Cadê? Botijão. Espaço acima do foguete bloqueado. Foguete precisa de espaço para um motor? Ops. É por causa daqui, né? Desmonta aqui e desmonta aqui, ó. Ou não? Não, não é não. Tem espaço sim. Aí, ó, botijão de gás. É alguma coisa aqui. Deve ter alguma escada aqui atrás. Deixa eu ver se eu consigo mudar a visão aqui. Visão de mineral. Será que é essa aqui? Porque ele tem o mesmo tamanho disso aqui, né? Ó, aqui dá para colocar. E aqui também dá, pô. O jogo tá me trollando. E ficou um espacinho mesmo. Assim. E aí eu vou carregar ele pra gente viajar.
Beleza, finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, falou! Watching it end again and again.